Fala, bando de puto! Estamos começando mais um motovlog? Hoje não. Hoje não é dia de motovlog, hoje é dia de fazer um vlog. Esquema me filmando. Que galera, o que aconteceu dessa vez? O que aconteceu? Eu não tô de moto. Puta que pariu, o que aconteceu? Então, é o seguinte, tive que ir a Florianópolis. E fui a Florianópolis e eu tive que levar uma quantidade a mais de carga. Que essa quantidade de carga não iria caber na moto. Então, o que eu fiz? Peguei e tive que vir de carro. E nesse vlog eu quero apontar as diferenças do que é... Como é que foi a minha viagem e as principais diferenças de viajar de moto e de carro. Que é mais ou menos assim. Ó, eu tô segurando o microfone numa mão aqui porque o carro é automático. Daí não precisa ficar trocando de marcha. Nunca faça isso que eu tô fazendo de ficar segurando o microfone numa mão se você tá num carro manual. Não vai fazer merda. Beleza? Então é o seguinte, tive que ir a Florianópolis fazer um curso da minha profissão, uma especialização, fiz tudo certo. Fui até Florianópolis, estrada bacana, peguei a Serra de Santa Catarina. A Serra Catarinense é linda, não tem nem comparação. Se você estiver passando por Santa Catarina, passe pela Serra, porra, um visual do caralho. Só que daí o que aconteceu? Tive que trazer essa quantidade a mais vindo de carro. E qual é a da viagem de carro? Porque o que ela se diferencia tanto da viagem de moto? Porque coincidentemente esse trajeto que eu fiz foi aquele dos meus primeiros vídeos que eu fiz atravessando Santa Catarina. Só que eu fiz tudo na moto. Aí peguei e gravei aquela série de vídeos viajando pelo litoral de Santa Catarina. Foi uma série de vídeos que eu curti pra caramba. E agora, fazendo esse mesmo trecho de carro, eu posso opinar sobre sobre quais são as diferenças de se viajar numa moto e se viajar no carro. A primeira diferença, eu não sei se eu vou fazer top 5, top 10. Eu vou fazer aqui uma lista de diferenças, vai facilitar a minha vida. A primeira e mais óbvia, a diferença de conforto que você tem num carro e numa moto. Vai depender também de qual moto você tem, de qual carro você tem, mas no geral, viajar num carro é muito mais cômodo. Não diria nem tanto confortável, mas cômodo. Porque, por exemplo, você tá aqui todo fechado no carro, pode chover, pode acontecer o que acontecer, que tá beleza, você vai estar aqui dentro, vai estar protegido, a não ser que você tenha um carro que chova mais dentro do que fora, que é o caso de alguns carros por aí, mas fora isso, beleza. Outro aspecto que é bem diferente é o rendimento da viagem. De moto a viagem rende muito mais. Por exemplo, de carro você fica muito mais preso atrás de caminhão, você fica muito mais preso em congestionamento, que essa é a parte mais complicada. Por exemplo, mudando de assunto rapidinho. Senta que lá vem a história. Eu fui a Florianópolis, então, obviamente, peguei trânsito. Ainda que eu peguei um horário de entrada na ilha que não estava muito complicado. Mas peguei um pouquinho de trânsito, já tive que ficar parado de moto. Eu já ia botar pelo corredor e ia passar todo mundo. Mas de carro já tive essa complicação. Cheguei lá, pô, Florianópolis, cidade é linda, vista do caramba. Tive que pegar um hotel lá no centro, um hotel capu, uma puta vista da cidade, vou colocar aí no vídeo. Lindo pra caramba. Aí depois lá em Florianópolis ainda tem um amigo meu, que não sei se vocês conhecem, se não conhecem tá na hora de conhecer, o Rota66Cast. Ele é um podcast que sobre a cultura custom, motos custom, falam um pouco de tudo. E o Beni, ele é de Santa Catarina, ele é ali de Floripa. Mora em São José, que é a cidade junto de Floripa, praticamente. Praticamente não, é junto de Floripa. E aí avisei que tava indo pra lá, pô, gente finíssimo, Beni, um abraço pra ele. Cheguei lá, saímos, vamos comer. E beleza, saí de Florianópolis, tô aqui agora voltando pra casa já. E uma das coisas que eu acho que é uma das principais diferenças de você viajar de carro e de moto, que de carro não é tão divertido não. Tem que falar. Pô, vocês estão perdendo uma vista, cara, Serra Catarinense. Depois eu vou colocar um pouquinho a câmera pra frente pra vocês verem, porque a vista tá sacanagem de bonita. Mas não é tão divertido quanto viajar de moto.
Viajar de moto você aproveita muito mais a estrada. Viajar de carro é muito ponto A, ponto B, vai e volta. Você consegue aproveitar a vista, mas não é tanto quanto de carro. Opa, carro quebrado, outro já parou ali, não preciso parar. Olha a gurbinha. Caramba, recém cascalhar, recém fizeram asfalto aqui, tá soltando pedra. O inferno. Meu carro, eles estão fazendo a porra que me pariu. Os caras não batem essa merda, velho. Porra. Outra diferença que eu tava querendo falar antes do recapeamento do asfalto me atrapalhar. De moto é muito mais fácil de você parar em qualquer lugar. A moto é pequenininha. O buracão que tinha ali. A moto é pequenininha. Você para em qualquer canto, ela, coloca ela no canto da estrada, fechou. Mas o carro já é mais complicado. Por exemplo, aqui a estrada tem um acostamento aqui. Mas é um acostamento mínimo. A moto para ali, tranquilamente. O problema é você parar um carro aí, que você vai deixar metade do carro em cima da pista. Só que tipo, você vai viajar de moto, você vai se divertir. Olha, falando, passou um cara de V-Storm ali. Mas, por exemplo, você vai viajar de moto, é inegável que você viajar de carro é muito mais seguro. O carro, você bateu, o carro tem airbag, carro tem... Você tá em... dentro do invólucro, que é o carro. Olha que troller bonitinho. Você tá dentro do invólucro, que é o carro. Você viajar de moto, você tem que tomar muito mais cuidado. A estrada não tá extremamente boa, não. É bonito, mas não tá boa. Então é o seguinte. Se você quiser viajar com conforto, sem precisar se preocupar com o clima, você tá viajando simplesmente porque você tem que ir. Você tem que ir do ponto A ao ponto B. Vai de carro. Mas se você quer aproveitar a estrada, curtir a estrada aqui na Serra Catarinense, porque é uma estrada cheia de serra, cheia de curva, você aproveita a estrada. Vamos passar a motoca! Meu Deus, o motoca tá levando uma mulher que deve ter o IMC de um Fusca! Se você quer aproveitar a viagem, sem dúvidas você vá de moto. Porque tem o seguinte também, questão de valores eu nem vou colocar muito aqui, porque os valores são bem semelhantes, de combustível e tal. A moto vai economizar muito mais, claro. Dependendo da moto também, não adianta comparar uma CG com uma Heritage. Mas além do dinheiro, do gasto que você tem, tem uma outra coisa que você gasta todo dia da sua vida e você não tem troco, você não tem como recuperar isso. Por exemplo, você pode gastar dinheiro, mas você tem um jeito de recuperar ele. Trabalhando, ganhando na Mega Sena, você tem um jeito de recuperar ele. Saúde, você pode gastar sua saúde, mas você tem uma maneira de recuperar. Mas uma coisa que você nunca pode recuperar é seu tempo. O tempo, ele tá passando. E até hoje não inventaram uma máquina do tempo, amigo. Então se você tá pensando em fazer uma viagem de moto e tem condições entre fazer a viagem com a moto ou com o carro, aí vai do que você achar que o seu tempo vale. Porque você não vai recuperar esse tempo. O meu tempo agora, ele tá sendo gasto comigo viajando de carro por uma necessidade, tá sendo um tempo bem empregado porque eu tô carregando bastante bagagem ali atrás. E aí precisa, tô curtindo a viagem mesmo assim, tô viajando sozinho até. Eu prefiro viajar sozinho do que viajar em grupo ou viajar com alguém. O meu tempo, ele tá sendo empregado da melhor forma. E você empregue bem o seu tempo, que esse é o único gasto que você não vai ter como recuperar. Então invista bem ele. Viajando, seja de moto, seja de carro, invista ele bem, do jeito que você gostar. Porra, olha o cara na contramão, velho. Esqueceu que tinha acabado a faixa dupla e foi na contramão. Ah, cara, eu tinha que ter uma câmera pra mostrar de frente. Então, independente do que você for viajar, carro, moto, triciclo. O triciclo, eu acho que ele une o pior dos dois mundos. Você pega a chuva como uma moto e você fica preso no trânsito que nem carro. Então vai aí, do que você quiser viajar. Viajar é sempre bom, sempre, mas se você for fazer a viagem, você empregue o seu tempo bem, com alguma coisa que você vai tirar proveito para você mesmo, que você vai curtir, que você vai aproveitar. Eu sinceramente, se não precisasse trazer esse monte de coisa, eu tinha vindo de moto. Eu tenho que voltar daqui um mês para Florianópolis para um outro curso, eu provavelmente vou vir de moto. Não vou ter tanta coisa para trazer, mas
vamos ver, né? E já que o tempo é a única coisa que você gasta e não tem troco, eu quero agradecer você a gastar um pouquinho do seu tempo me assistindo. Um pouquinho do seu tempo você tá gastando comigo. Aí, ó, é uma coisa que eu nunca vou poder te pagar de volta, não vou poder te dar teu tempo de volta, mas posso agradecer por você ter me dado ele. Então acho que eu vou parar esse vídeo meio por aqui, não tem mais muita coisa que falar. A diferença de carro e de moto, elas são bem óbvias e foi mais do que eu falei ali pra trás. Então galera, eu espero que vocês tenham um bom final de semana aí, já que eu tô largando esse vídeo na sexta, espero que tenham um bom final de semana, uma ótima semana, até semana que vem. Como diz um outro motovlogger ator aí, rapaziada, mocinhas, um abraço e tchau!